Olá pessoal do YouTube, estamos aqui mais uma vez para filmar uma das avenidas de João Pessoa mais conhecida, a Epitácio Pessoa, e vamos dar início a partir desse momento para que você possa vir conosco contemplar a beleza da nossa terrinha e você possa ver e desfrutar de alguns pontos que nós iremos mostrar a partir desse momento. Thank you.